Alexandre, XRE300. Estamos subindo a Serra de Triunfo. Já passamos ali no pórtico, que é a entrada da cidade, né? É um lugar turístico, vamos tirar umas fotos. Em seguida tem a serra. A gente sobe a serra e Triunfo vai estar. O centro de Triunfo vai estar a mais de 1.200 metros de altitude. É brincadeira. A cidade mais alta e mais fria de Pernambuco. Se eu não me engano, são 1.260 metros. Acima do nível do mar. Faço um convite aos motoqueiros. Ah não, nem precisa convidar, né? Eles vão vir pra cá, eles virão. Vão vir? Não fica legal, né? Eles virão aqui em setembro. Vai ter o MotoFest. Eles me convidaram pra vir em setembro, mas como eles vão vir, acho que 3 dias, né? Vão vir na sexta, sábado e domingo, se não me engano. Aí não dava pra mim, porque eu tenho aula na sexta e também tenho trabalho. Aí eu tô vindo agora só sábado e domingo, né? Hoje é sábado. E amanhã nós voltamos. Ó, que lugar mara. Tem uma casinha ali, ó. Esse cara deve ter um estresse arretado, né? Essa região aqui de Triunfo, essa serra aqui, é como se fosse, como fosse não, é um oásis no semiárido pernambucano. Porque o sertão aí é muito seco nos períodos de estiagem, né? E mesmo nos períodos de estiagem, aqui em Triunfo tem fontes perenes de água. E sempre há verde. E sempre há uma qualidade de vida melhor do que nas regiões vizinhas em que a seca toma conta. Hoje o céu está extra limpo. Você não vê uma nuvem. Procura aí. Procura. Nuvem, cadê? Tem não. O pessoal da revista eletrônica A Garupa veio aqui no começo do ano, eu acho. E na época tava chovendo. A Sousa tá avisando que aqui tem uma entrada especial. Eu acho que não é. Não sei se essa entrada aí é uma das entradas pro Pico do Papagaio, que é o ponto mais alto. Ponto mais alto de Pernambuco. Acredito que na descida a filmagem fica bem melhor. E tome subida. Salve para Laranja Mecânica. Oi, turma da Souza Raider. Vê
veio comigo, tá ali na frente. Queiroz S e Alien Motors.